boa noite. Na presença do excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado, deputado Luiz Augusto Lara, damos início à cerimônia de outorga da medalha do mérito Farroupilha ao excelentíssimo senhor deputado federal Eduardo Bolsonaro, tendo como proponente desta homenagem o senhor deputado estadual Rui Irigaray. A medalha do mérito Farroupilha foi instituída pela resolução de mesa número 937 de setembro de 2009, com o fim de homenagear cidadãos brasileiros ou estrangeiros que, por motivos relevantes, tenham se tornado merecedores do reconhecimento do Parlamento Gaúcho. Prestigiam esta cerimônia, senhor deputado federal Eduardo Bolsonaro, homenageado com a medalha do mérito Farroupilha. Senhor deputado Rui Irigaray, proponente desta homenagem. Também neste ato, representando o senhor governador do estado, Eduardo Leite. Senhora Laura Irigaray, esposa do deputado, suas filhas Maria Vitória e Martina. Senhoras e senhores deputados, Tenente Coronel Zuco, Vilmar Lourenço, Capitão Macedo, Deputado Eric Lins, Deputado Ayrton Lima, Senhor Deputado Federal, Ubiratã Sanderson, Senhor Presidente da Junta Comercial do Estado, Flávio Koch, Senhor Vice-Presidente da FEComércio, Leonardo Schneider, Senhor Presidente do Sindicato de Hospedagem e Alimentação de Porto Alegre Região, Henri Chmielnitsky, Senhor Presidente da Adjoa RS, Renato César Carvalho, familiares do deputado Rui Irigaray, sua mãe, senhora Tânia, seu pai, senhor Rui Irigaray, seu irmão, João Irigaray, sua cunhada, senhora Fernanda Irigaray, noiva do homenageado desta noite, senhora Heloísa Wolff, senhor representante em Porto Alegre da Embaixada do Reino dos Países Baixos, Richard Posner, senhoras e senhores representantes da imprensa, senhoras e senhores. Eduardo Bolsonaro é o deputado federal mais votado da história do Brasil, com 1.800.000 votos. Está em seu segundo mandato na Câmara dos Deputados pelo Estado de São Paulo. Iniciou sua carreira política em 2014 pelo Partido Social Cristão, PSC, e atualmente compõe o Partido Social Liberal, PSL. É filho do senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. De posicionamento forte, o liberal Eduardo Bolsonaro defende bandeiras como a redução da carga tributária, os valores familiares, a diminuição da maioridade penal, a valorização de policiais e dos órgãos de segurança pública e o direito à defesa. Se posiciona ainda a favor das medidas anticorrupção apresentadas pelo Ministério Público e, mais recentemente, pelo ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro. Em 2016, votou a favor do impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff e se posicionou favoravelmente à PEC do teto dos gastos, o que demonstra sua absoluta responsabilidade com o dinheiro público e a reforma trabalhista. Além disso, foi contrário à proposta de anistia do Caixa 2, que tinha por objetivo absolver crimes de corrupção desta natureza. Por sua trajetória, recebe hoje a medalha do mérito Farroupilha, deputado federal Eduardo Bolsonaro. Neste momento, convidamos o senhor deputado Luiz Augusto Lara, presidente da Assembleia Legislativa do Estado, acompanhado do senhor deputado Rui Irigaray, para proceder à outorga da medalha do mérito Farroupilha ao senhor deputado federal Eduardo Bolsonaro. E a noiva,
nossa gaúcha, Heloísa Volvo de Novo Hamburgo, né, Heloísa? Coisa boa te receber aqui na nossa Assembleia Legislativa do Estado. Para quem não conhece muito a minha história, e algumas pessoas estão me conhecendo, sou novo na política, faz poucos meses que assumimos o mandato. Sou empresário desde os 16 anos de idade. Fundei um movimento chamado Armas S.A. logo depois do Estatuto do Desarmamento, sou atirador há 16 anos, instrutor de armamento e tiro. E fundei esse movimento Armas S.A. nas redes sociais, nos clubes de tiro. Trabalhamos muito pelo direito à defesa das pessoas, para que elas possam ter o seu direito de defender a sua vida e da sua família. Entre outras bandeiras que eu tenho, desenvolvimento do Estado, agronegócio e segurança pública. Mas em 2015, conheci o então deputado Eduardo Bolsonaro através das redes sociais, esses movimentos que fazemos em toda parte do Brasil pelo direito à defesa. Vi ali não apenas um filho de um deputado federal, que alguns diziam polêmico, e eu dizia que aquele seria o futuro presidente do Brasil. Mas vi ali o Eduardo Bolsonaro, um homem com princípios, valores, ética, moral e convicto daquilo que ele falava. Vivia aquilo que ele falava na tribuna da Câmara Federal. Com isso, comecei a me aproximar mais do Eduardo. Veio então um convite em 2016, o Eduardo no Aeroporto Internacional Salgado Filho, depois de um evento aqui em Porto Alegre, veio me convidar para que eu concorresse a deputado. Na época ele convidou para deputado federal pelo Rio Grande do Sul, acreditando que poderíamos sim ajudar nesse processo tão importante que o Brasil clamava, de uma mudança estrutural dentro da política brasileira. Aceitei o convite. Já anteriormente divulgava em nossas redes sociais o então deputado federal Jair Messias Bolsonaro, através do Armas S.A., levando, muitas vezes, Eduardo, nos chamavam de loucos. Os loucos, parece que estão loucos, mas está louco. Presidente, Bolsonaro para presidente. E nós levamos esse nome até outubro de 2018 e elegemos um estadista. O presidente que vai entrar para a história do Brasil. Ele vai botar essa nação entre as maiores nações do mundo, porque o Brasil, sim, é o país mais rico do mundo com as riquezas naturais que tem. E o Eduardo, eu vi ali, eu como empresário, um grande líder. E eu falo às vezes para ele, ele acha que estou brincando, é que eu chamo de líder, por ver ali, não apenas o deputado federal mais votado do Brasil, mas um homem que leva as bandeiras da família, da direita, do livre mercado. E ele sim fará e faz a diferença na Câmara Federal, representando milhões de pessoas em todo o Brasil. Vi ali sim um homem que ajudou, junto com seus dois irmãos, Flávio Bolsonaro e Carlos Bolsonaro, a eleger nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Mas mais que isso, esse líder capaz de agrupar milhões de pessoas em prol da nossa bandeira brasileira. E a nossa bandeira hoje tremula mais forte do que nunca, porque temos um governo voltado não apenas para os interesses de partidos políticos, pelo contrário, voltado para os interesses de uma nação. Um governo que volta os seus ministérios para uma política de Estado construída
O presidente Bolsonaro, ele construiu essa política junto com seus filhos. E o Eduardo tem sim nos representado como a maior liderança de direita do Brasil. Reconhecido internacionalmente através da sua política e do seu trabalho. Um incansável, meu amigo, o Biratan Sanderson, que nós falamos muitas vezes dos incansáveis, né, Sanderson? Nós que rodamos todo esse estado, e o nosso amigo Eduardo Bolsonaro é esse incansável, 24 horas por dia, não trabalhando para ele, mas trabalhando para o povo brasileiro. E é isso que precisamos, Eduardo. Pessoas como tu, que representam a nossa bandeira. Eu, quando fui eleito, já como gaúcho e conhecedor da nossa Assembleia, sabia dessa tão importante homenagem. E eu disse, a minha homenagem, que é uma que nós podemos dar por mandato, indicar por mandato, que é a maior honraria do nosso parlamento, é a maior honraria dessa Assembleia, dessa casa que tanto honra o povo do Rio Grande. Eu sabia que já tinha endereço certo, e seria para o meu amigo, o meu líder, deputado federal, Eduardo Bolsonaro, que mais do que qualquer pessoa, para mim, merece essa homenagem, que é uma homenagem não apenas da nossa Assembleia, mas de todo o povo do Rio Grande. Eduardo, tu que representa, tu que tem levado essa bandeira do nosso Rio Grande, tu que está constantemente presente no nosso estado, e agora, ainda mais, nos abrilhanta com a nossa Heloísa Wolff, futura esposa, e desejamos, nós gaúchos, votos de muita alegria, muita felicidade para ti, para tua noiva e para toda a família Bolsonaro. Vocês representam o povo brasileiro e o povo do Rio Grande. Meu amigo Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro, te desejo um futuro ainda mais brilhante. E se Deus quiser, que se o ele quer, né, o Biratan Sanderson, que tu sabe o que eu vou falar, se Deus quiser, teremos na presidência da República, no futuro, mais um membro da família Bolsonaro, e eu tenho certeza que será tu, Eduardo Bolsonaro, nosso representante, porque tem capacidade, tem moral, tem ética, tem conhecimento para estar representando, não apenas o povo do Estado de São Paulo, mas todo o povo brasileiro. Muito obrigado, Eduardo, por ter aceitado, e podem sempre contar com o povo do Rio Grande aqui. Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigado pelas palavras, realmente são muito bonitas. Fica até um pouco emocionado pensando, né, o peso e a responsabilidade que nós temos aqui junto ao Brasil. Eu só tenho 34 anos, mas eu já sinto o peso como se fosse uma pessoa experiente. Presidente Lara, obrigado também pelo apoio, receber essa honraria. Divido com a minha senhora, que é gaúcha de Noia. Já estou tomando chimarrão, e quando tiver um filho, ele será torcedor tanto do Botafogo quanto dos Colorados. Me desculpem os gremistas, mas é condição sine qua non para eu voltar seguro para casa. Brincadeiras à parte, meus caros. O Rui falou bem aqui, né? Uma dessas casualidades da vida, no aeroporto, dando uma entrevista com uma câmerazinha na mão, conhecendo um pouquinho do trabalho dele junto ao Armas S.A., um grupo até então pequeno de pessoas, e de lá para cá, o quanto que a gente conseguiu crescer. Eu acredito que essa eleição que ocorreu em 2018 foi o divisor de águas. Nunca ninguém esperaria que um presidente fosse ser eleito sem, né, o apoio de praticamente ninguém, como foi o Jair Bolsonaro, mas tendo ao lado o povo, não gastou sequer R$1 milhão. E também, prezado Sanderson, ninguém imaginaria que fossem ser eleitos tantos deputados federais, senadores e deputados estaduais, e até governadores também, de um partido tido como nanico.
sem recursos. Prezado Tiago de Paulista também, muito obrigado. Muitos convites que eu vim aqui a trabalho foi para Erechim, uma palestra que o senhor me convidou, soldado da Brigada Militar, muito obrigado pelo convite. Essa medalha tem um pouquinho também da sua presença, pode ter certeza disso. Falei aqui anteriormente na entrevista, conheço um pouquinho também dos potenciais turísticos de vocês. Já fui com a minha senhora nos cânions, já fomos a Gramado, gosto de vinho, tomamos vinho em Bento, né? Falo conhecer um pouquinho mais do estado, mas certamente vocês têm um lugar especial no meu coração. Desde pequeno, eu cresci ouvindo que o Rio Grande do Sul é um estado diferenciado, ouvindo que é uma cultura muito forte, que teve na sua história uma colonização europeia, que é um estado que brigou, inclusive, pela sua independência. Mas também vejo com tristeza uma piora econômica aqui e um enraizamento de alguns partidos de esquerda. E fico muito feliz quando vejo as pessoas dessa conotação política criticando essa medalha ruim. É sinal de que nós estamos no caminho certo. Pessoas que amam Cuba estão falando mal de nós, que amam o regime cubano. Isso é positivo. É sinal de que estamos em uma democracia e é um sinal que estamos nos distanciando desse tipo de regime. É inevitável falar hoje, eu prometo que o discurso não vai ser longo, porque o discurso qual é o discurso curto, prezado presidente Lara. Prezado Zulco também, está aqui conosco, foi mais votado na Zulco, está bom? Parabéns. É inevitável falar hoje do balanço dos 100 primeiros dias do governo Jair Bolsonaro. Continua cumprindo as suas promessas de campanha, está reduzindo o tamanho do Estado, fez leilões e concessões parados há décadas, como é o caso da Ferrovia Norte-Sul, algumas dezenas de portos e aeroportos, e ainda virá adiante um projeto mais detalhado de privatização das mãos do secretário Salim Matar, empresário reconhecido nacionalmente. Paulo Guedes enviou para o Congresso uma nova previdência que pela primeira vez começa dando exemplo, com os políticos dando exemplo, para se aposentar igual a todos os cidadãos comuns, como todos os trabalhadores. Pela primeira vez, uma previdência que pensa nas gerações futuras, que está separando assistencialismo da previdência, para garantir que o dinheiro das nossas contribuições não venha a ser usado por presidentes demagogos. Se um dia um presidente populista quiser fazer algum tipo de assistencialismo, não poderá mais tirar esse dinheiro das nossas aposentadorias. Pela primeira vez, o presidente está colocando adiante uma pauta a favor da legítima defesa, acabando com a questão da efetiva necessidade para se comprar uma arma de fogo. Lembrando que em 2003, o Congresso Nacional estava aprovando a lei do desarmamento com apoio dos mensaleiros e depois passando por cima da opinião de 64% do povo brasileiro que votou não naquele referendo. Nós somos uma resposta a isso tudo. Tudo que eu falei aqui impacta no Rio Grande do Sul. A segurança dos brigadianos aqui ao irem para as ruas, a legítima defesa dos gaúchos, em que pese estar aqui ao sul, ao lado de Santa Catarina, que tem bons números até na área de segurança, o Rio Grande do Sul sofre com esse tema. Então, pode ter certeza, quando eu faço pelo Brasil, eu também faço pelo Rio Grande do Sul, e por ser essa pauta das armas, uma das principais bandeiras do Jair Bolsonaro, e a pauta que eu mais ouvi durante a campanha, me permito aqui abrir um parênteses, quando a gente estava nas ruas fazendo campanha, as pessoas nos pediam saúde, educação, o fim da doutrinação da escola, o resgate do nacional, uma economia mais liberal. Mas o que elas mais pediam, pode ter certeza, era uma arma de fogo dentro de casa. Porque ninguém aguenta trabalhar, sai de manhã de casa, aquele velho discurso e clichê que a gente ouve, ó, há décadas. Sai de manhã de casa e não sabe se vai voltar. Pior ainda para a mãe, que tem uma sensibilidade maior com seus filhos. Angústia maior. E agora, a gente está dando passos no sentido de colocar as coisas em ordem. Tipo, o criminoso é que tem que ter medo da gente, e não o contrário. É para isso que o Rui foi eleito, é para isso que o Sanderson foi eleito, é para isso que o Zulu foi eleito. Nós somos uma reação a tudo aquilo que a sociedade não aguenta mais. E o pavor e a revolta foi tão grande que elegeram até um presidente identificado com essas pautas.
agradeço mais uma vez estar aqui no Rio Grande do Sul. Certamente voltarei aqui em outras oportunidades. Eu tenho um evento marcado em Bento Gonçalves, salvo engano, para junho, para começo de junho. Certamente vou convidar os colegas aqui parlamentares também para estarem comigo lá. Mas é mais uma prova de como eu acredito no Rio Grande do Sul. Eu acredito no potencial turístico. E certamente vocês merecem muito mais do que a atual insegurança e parcelamento do salário dos brigadianos. Muito obrigado. Boa noite a todos. Fiquem com Deus. As palavras de boas-vindas ao Parlamento Gaúcho, ao Rio Grande do Sul, elas já foram dadas pessoalmente à Vossa Excelência, deputado Eduardo. E eu gostaria agora, nesse momento, também saudar aqui o deputado Rui Irigaray, pela determinação, pela tenacidade de fazer cumprir uma vontade legítima do parlamentar e do seu partido. Homenagear um deputado federal de outro estado, com a importância das pautas que trata, com o que já vem representando para uma fatia importantíssima da política nacional. E, sobretudo, por tudo que ainda pode fazer pelo nosso estado e pelo Brasil, isto é uma pauta mais do que legítima e é uma homenagem que precisa ser reconhecida pelo Parlamento. Portanto, deputado Eduardo Bolsonaro, não só por tudo que o senhor representa para o Brasil, para o segmento político importante do nosso país e aqui do nosso estado, pela bancada do seu partido importante, construtiva, que dia após dia firma-se nesse parlamento, homens ponderados, porém firmes. Deputado Rui Irigaray, eu vou contar rapidamente, deputado Eduardo. Deputado Rui foi convidado para ser secretário e veio me fazer uma pergunta. Pois eu não sei, estou pensando aí, mas por que, Rui? É secretário e deputado é diferente de ser só secretário. Na verdade, né, o salário é um, mas trabalha por dois, então a gente rende mais. Eu acho que é uma boa oportunidade, não, mas eu tenho uma medalha para entregar e eu não posso ser secretário enquanto eu não entregar essa medalha. Aí que eu disse, mas o senhor pode ser secretário, pode se licenciar, pode voltar e entregar sua medalha. E é isso que o Rui está fazendo. Então, parabéns pela visão. Parabéns pela visão. Aqui, assim, esse parlamento, né, um dos mais antigos do país, quase 170 anos de parlamento gaúcho, nós aprendemos a conviver, e faz parte da cultura do gaúcho, conviver com as diferenças. Nós aqui já tivemos deputados da esquerda oferecendo a grandes líderes da esquerda latino-americana. E teve a sua participação, não veio para receber, como Vossa Excelência veio para receber. Então, isso é uma distinção. Seja muito bem-vindo ao Rio Grande do Sul. Esperamos, sim, nas pautas do Estado, contar com Vossa Excelência, através do seu partido, da sua bancada, dos seus deputados. Todos eles têm sido de grande valia para o Parlamento Gaúcho e para o Estado do Rio Grande do Sul. Que Deus ilumine o seu caminho, proteja a sua família e todos pelo Brasil e pelo Rio Grande. Muito obrigado.